Fala galerinha, eu sou a Lali, sou a professora de Hip Hop Dance no projeto Cultura Consciente. Estamos aqui com mais um laboratório e eu espero que você esteja curtindo todo esse processo. Vambora? Na aula de hoje começaremos com um passo chamado Steve Martin. Será que você lembra de todos que nós vamos relembrar aqui hoje? Vambora então. Começando com o Steve Martin, faremos uma variação dele, ok? Começando com a direita aqui no alto. Eu flexiono para levantar, viro e flexiono para levantar de frente, ok? Mesma coisa com o outro lado. Levanto, piso, levanto. Beleza? Só que quando eu pisar no chão, eu já vou pisar fazendo o shamrock. Então, pensa que o tempo vai ser um pouquinho rapidinho só nessa transição de um para outro. Beleza? Então vamos de novo, Steve Martin. Faremos 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Beleza? Então eu busco alguma coisa lá e viro para minha esquerda. Lembrando que a gente tem essa levantadinha aqui na meia ponta. Beleza? Então eu piso, levanto. O próximo passo é o gas. E nós faremos ele para virar para frente, né? Porque a gente está aqui, lembrando que estamos na lateral. Então nós faremos esse passo, que é o gas, para poder virar para frente. Ok? Muito bem. Vamos juntar desde o início e ainda temos mais um para a gente terminar. 5, mais uns, né? 6, 7, 8. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5 e 6, 7, 8. O próximo é o bump. Vamos fazer para a direita. 1, 2, 3 e 4. Então, vamos fazer uma vez para a direita e uma para a esquerda. Beleza? Mais uma vez. 7, 8. Eu faço 1, 2, 3, 4. E seguimos o nosso último passo de hoje com o Superman. Saindo com a perna direita e o braço, lembra que é o contrário, beleza? Fazemos 1, 2, seguro, 2 tempos na perna direita, beleza? Mais uma vez, só o Superman. Faremos 1, 2, 3, 4. Agora vamos juntar tudo desde o início. E 5, 6, 7, 8. Faço 1, 2, 3, 4. É 5 e 6, 7, 8. E 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem, bora fazer na música. Let me let my crew, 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 let me let my cr